O Tribunal Superior do Trabalho manteve a condenação a Skin Cariol em Curitiba, que deverá indenizar em R$ 20 mil por danos morais, um vendedor que era agredido com galhos de árvores por não atingir metas. A prática foi considerada assédio moral. Quem traz os detalhes é o repórter Dalai Solino. Boa noite, Dalai. Boa noite, William. Boa noite a todos. É isso mesmo, William. Além de apanhar com os galhos de árvore, ele era obrigado a fazer polichinelos, cantar gritos motivacionais e levar borrifadas de água no rosto. A empresa reconheceu que o gerente teve uma conduta abusiva, mas como ele se recusou a mudar, ele foi demitido. A empresa, porém, alegou não haver prova de dano moral ao vendedor. Na primeira instância, ficou determinada uma indenização de R$ 7 mil. O valor foi aumentado para R$ 20 mil no Tribunal Regional do Trabalho do Paraná. E aí a empresa recorreu aqui ao TST. O relator do caso, o ministro João Oreste Dalazen, entendeu que houve ofensa à honra do trabalhador, caracterizando o assédio moral. Por unanimidade, os ministros mantiveram a indenização em R$ 20 mil. E ainda cabe recurso. We'll be right back.